meus amores, hoje a vovó está trazendo para vocês essa receitinha maravilhosa de pasta face e venda. Gente, essa é uma receita para você que tá aí do outro lado, sabendo que as coisas não estão fáceis, precisando ganhar um dinheirinho. Então, amor, se joga nessa receita que ela vai te ajudar muito, tá? Segue o passo a passo, segue as dicas da vovó esperta. Gente, se você está passando situação difícil aí na sua casa, faz essas pastas para vender, tá bom? E não tenha vergonha, tá, gente? Vergonha é roubar. Trabalhar é honesto, digno e é muito bonito você trabalhar e ganhar o pão com o seu suor, tá bom? Então eu deixo essa receitinha especialmente para vocês aí. Espero que vocês gostem, vendam muito e bora lá para nossa receita? Bom, amores, para essa nossa receitinha maravilhosa que você vai vender como água e sair da crise, nós vamos precisar de 3 barras de sabão neutro ou glicerinado. Pode ser o da IPM no ano ou assim. Vamos precisar de 10 colheres de açúcar, tá? O açúcar, ele ajuda a proteger as nossas mãos, além de dar um super brilho nas panelas, tá, gente? Se você aí na sua casa não puder colocar 10 colheres, coloque pelo menos 5, para que não venha ficar em falta, tá? Então, o importante é colocar, nem que seja 5 colheres. Eu sei que a crise tá grande, o açúcar tá caro, mas a pasta tem que ficar bombástica para você vender e a pessoa querer mais. Então bora lá. Coloquei o meu açúcar junto com o meu sabão ralado ou cortado e vou colocar aqui 2 litros de água fervendo. Estou colocando fervendo, gente, porque assim vai facilitar para mim. Porém, se você quiser colocar 2 litros de água fria e deixar de molho para depois levar ao fogo, pode fazer também, porque também vai economizar gás e vai facilitar a sua vida aí. Agora eu vou ligar aqui o nosso fogãozinho que eu já achei, tá, gente? Ele tava perdido aqui, mas eu achei. Vou dar uma mexida e vou deixar o nosso sabão aqui para dissolver, tá bom? E aí, depois que ele dissolver todinho, eu volto com vocês para nós continuarmos a nossa receita. Vou dar só uma paradinha. Bom, amores, eu voltei para dar uma dica muito boa para vocês, tá? Depois que a sua água estiver fervendo, ou se você tiver colocado sua água fervendo aqui, você pode fazer o seguinte: para adiantar, você pode pegar o mix e pode, aos poucos, com cuidado, ir batendo esse sabão para que ele dissolva mais rápido e seja mais fácil aí, mais econômico para você essa pasta. Então eu vou fazer aqui para vocês verem que dá para fazer, tá? Se você for cauteloso. Você vai, olha, colocou o mix aqui dentro da panela, vai batendo, ó, liga, para. É que a minha panela, gente, não é tão grande, tá? Coloquem numa panela aí que vai ser mais fácil de trabalhar, tá? Então eu vou fazer aqui e vou mostrando pra vocês. Bora lá! Bom, pessoal, olha, já dissolvi com o mix, tá? Essa dica serve pra você fazer sabão aí também multiplicado, tá? Você tem que bater suavemente. Vocês podem ver que ele não criou muita espuma. Isso aqui é uma espuminha que depois some, tá? E dissolveu bem. E aí agora é só você deixar ferver com uma colher legal, porque a minha aqui tá meia doida. Caiu aqui dentro, mas tudo bem. E aí é só deixar dar uma fervida, pessoal, para que a água e o sabão eles venham ficar bem agregado. E aí depois a gente continua a nossa receita. Vou dar uma paradinha para trocar essa colher e para esperar ele ferver aqui, volto com vocês já já. Bom, amores, eu já dissolvi o nosso sabão, tá totalmente dissolvido. Essa espuminha aqui a gente vai eliminar ela aos poucos, não se preocupem, tá? Tirei logo o fogão daqui para poder dar seguimento e adiantar o nosso trabalho. Como a minha panela é pequena, eu vou passar esse líquido para uma vasilha. Mas se sua panela for grande, você continua dentro da panela aí mesmo, tá? Olha, tem essa espuminha aqui, ó, que eu já uso para lavar uma louça, tá?
Agora eu vou colocar aqui 100 ml de detergente neutro, tá, gente? Mas se eu... Ah, vovó, não tem o neutro. Coloca o transparente, tá bom? Então, bora lá. Agora, pessoal, eu vou colocar aqui 1 litro de água fria e misturar bem e suavemente, tá? Pra não levantar muita espuma. Bora lá. Agora eu vou colocar aqui nessa nossa receita 3 colheres de vinagre. Esse vinagre, gente, ele é de álcool com limão, mas pode ser o só de álcool, tá? Se não tiver o de álcool, pode ser o de maçã também. 3 colheres. 3 colheres de sopa, tá? Pra que serve esse vinagre? Pra ajudar no brilho, na conservação, tá bom? Só não pode colocar muito pra não desandar a receita. Prestem atenção no passo a passo, pra vocês não perderem o produto de vocês. Agora, eu vou colocar as forminhas aqui, tá? E vou deixar baixar um pouco essa temperatura, tá? Porque se a gente colocar quente desse jeito nas forminhas, cria líquido no fundo, fica mole e aí não vale a pena, né? A gente perde a nossa receita. Muita gente perde a receita porque não assiste o vídeo todo e aí não vê essa dica aqui. Bom, e se você assiste o vídeo todo e conhece essa dica, deixa aqui no comentário. Eu conheço essa dica. Deixa aí pra vovó que eu quero saber se você tá assistindo esse vídeo todo aí, se você tá aprendendo mesmo, porque o importante, gente, é aprender a fazer uma receita de qualidade, não perder produto. Muito importante isso, tá? Então eu vou dar uma paradinha aqui e quando eu voltar, a gente termina a nossa receitinha. Volto já, já. Bom, amores, estamos de volta. Olha, deixei aqui baixar um pouco a temperatura. Coisa de 10 minutos, tá, pessoal? Olha, já deu uma boa baixada. Agora eu vou pegar 500 ml de água, 2 colheres de sal, 2 colheres de sopa, tá, gente? Essa daqui de sopa. Vou misturar bem esse sal nessa água. Bom, depois de misturar, nós vamos acrescentar aqui, pode ser bicarbonato ou barrilha, tá, gente? Eu tô usando sal pela facilidade de você encontrar aí na sua cidade. Além do que, o sal também, ele é um agente de limpeza muito bom. Então, vamos colocando e misturando aos poucos. Bom, amores, voltei. Essa aqui eu coloquei desse jeito, tá? Mas como eu tô achando muito grossa, olha, eu vou colocar mais 400 ml de água e mexer bem. Olha aí. Vamos colocar agora nas forminhas. Bom, amores, olha, fiz uma cagada aqui, mas tudo bem. Isso aqui eu já uso pra lavar a louça, tá? Porque a gente não pode perder nada. E aí nos rendeu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 vasilhinhas de pasta de brilho, tá? Pra venda. Tá, lembrando que essa aqui é uma pasta para você vender aí e ganhar uma graninha, né? Porque nessa situação que nós estamos aí, temos que multiplicar, temos que fazer render, porque a situação tá bem difícil para todo mundo. Mas com muita fé, crendo que dias melhores virão e com muito trabalho a gente consegue sair dessa crise, tá, pessoal? Sempre mantenham as energias de vocês, os pensamentos de vocês lá em cima para vocês conseguirem sair de qualquer situação. Esse é o segredo, tá? De você sobreviver a qualquer crise.
Então, quando ela estiver prontinha, durinha, eu volto pra gente fazer o nosso teste aí, tá bom? Então, até daqui a pouquinho. Bom, amores, estamos de volta. Nossa pasta já está durinha. Olha que coisa linda, gente. Ela fica branquinha, parece até uma pastinha de coco, né? Só que é uma pasta neutra. Lembrando, pessoal, vocês só podem colocar a tampa nela depois que ela esfriar e endurecer, tá? Porque senão ela vai criar líquido no fundo. Essa aqui, ó, é aquela que a gente... Foi a última que a gente fez. Essa aqui foi a primeira, ó. Então, a mesma coisa, tá, gente? Ficou tudo igual. Um ótimo rendimento, ótima qualidade. Bom, amores, então essa é a nossa receitinha de hoje. Ficou maravilhosa, como vocês vão ver agora aí no teste de espuma, tá bom? Então, bora lá pra pia pra vocês verem como que ficou essa pasta. Bom, amores, eu voltei aqui com vocês na minha pia, tá? Eu tô com essas loucinhas aqui, porque eu tô fazendo receita de manhã. E aí eu deixei essas loucinhas pra me lavar depois que eu terminasse, né? Porque eu aproveito o sabão. E como a nossa pasta ali é pra venda, tá? Eu vou fazer o teste com vocês aqui na nossa, nessa nossa sobrinha, tá? Porque ali, aquela pasta eu vou usar pra vender, tá bom? Aquela pasta vai pra venda. Olha aqui, gente. Isso aqui é uma esponja nova. Eu esqueci até de mostrar pra vocês, né? Esponja nova é uma benção. Mas olha como que fica grossa essa pasta. E aí eu vou deixar aquela pastinha ali, gente, pra poder o meu filho vender, tá? Porque ele tá desempregado, então já é um dinheirinho. Então, olha aqui, ó. É uma pasta que faz bastante espuma. Ó. Essas esponjas, quando são novas, né, elas são um pouquinho chatas de mexer. Vocês percebem que faz bastante espuma. O importante é isso, tá? Ó, molha, tá meio seco. E aí, a gente vai lavando a louça e usando, né, as sobrinhas da nossa pasta. Aliás, eu nem mexi aqui, né? Só peguei na vasilhinha que eu estava utilizando ali. E vou, ó, ensaboando aqui as minhas louças com a pasta. Então, aqui esse é o teste de espuma, tá? Eu espero que vocês tenham gostado dessa receita. Se gostou, gente, curte, comenta, compartilha nas suas redes sociais. Ajude aí o nosso canal, tá? O crescimento do nosso canal aí. Tá bom? Olha que delícia, gente. Maravilhoso, né? E aí, gente, eu quero dizer para vocês que se vocês estiverem querendo fazer outros tipos de pasta também aí para vender, para diversificar, você toca aqui embaixo no título do nosso vídeo que vai abrir a descrição. E nessa descrição tem escrito ali, ó, playlist de pastas. Aí você vai tocar no linkzinho azul e esse link azul vai levar você para uma playlist onde tem várias pastas de brilho lá que você pode fazer e vender e ganhar uma graninha aí nessa situação aí de crise que estamos vivendo. Eu coloquei para cá porque eu só vou molhando e vou ensaboando a minha louça. Tá bom? Se você não for inscrito no canal, se inscreve aí, toca o sininho para você ficar recebendo as notificações das nossas dicas e receitas, tá bom? E é isso, amores. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo, fica com Deus e até a próxima. Beijo, gente. Tchau!